O futuro já começou. Unidos, somos mais fortes. Juntos, transformamos vidas e tornamos sonhos reais. Que o Natal seja cheio de alegria e de gratidão para todos nós. Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Para meus amigos, clientes, colaboradores e familiares. Para todos vocês, boas festas! Quem vier